dizer: Senhor, se eu ainda não sou feliz em você, Senhor, eu vou viver o melhor de ti, eu vou viver o melhor, eu e a minha casa serviremos ao Deus Todo-Poderoso. A tua família é um projeto de Deus, a tua casa é um projeto de Deus, você é um projeto de Deus. Foi Deus que te escolheu antes do mundo. Ei, aleluia. O mundo pode ter decretado algo para você, na sua família, mas o Senhor diz: